Hi guys! E aí galera, tudo bom? Pessoal, hoje eu vou falar um pouquinho sobre Valentine's Day, que é o Dia dos Namorados, né? Que foi ontem nos Estados Unidos, dia 14 de fevereiro, e no Brasil é dia 12 de junho. Então eu vou falar um pouquinho sobre as diferenças. Mas antes disso, eu gostaria de convidar você pra, se você gostar do vídeo, dar um like lá. E também depois você se inscrever no meu canal, porque assim toda vez que tiver um vídeo novo com dicas e tal, só você vai receber um e-mail avisando que tem vídeo novo, ok? Bom, falando um pouquinho sobre Valentine's Day. Existem algumas teorias diferentes, tá? Mas assim, a que é mais falada e é mais difundida é a do padre, que era o padre Valentino no século III, e existia um imperador romano, o Cláudio II, e esse imperador, ele acreditava que os soldados, se eles se casassem, quando eles fossem pra guerra, eles ficavam pensando na família, e pensavam, poxa, eu tenho que voltar pra minha esposa, tenho que voltar pros meus filhos, ficava com saudades da família. Então esse imperador proibiu todos os jovens se casarem, porque ele pensava, se a pessoa não tá casada, ela vai pra guerra só pensando na guerra, né? Ela se dedica melhor. E aí o padre, né? Todo mundo sabe que a igreja, pra igreja católica, o casamento é uma das coisas mais sagradas. Então esse padre ficou com dó das pessoas e falou assim, não, eu vou continuar celebrando. E ele continuou celebrando casamentos em segredo. Obviamente, chegou o momento que o imperador descobriu. E aí ele prendeu o padre. E quando o padre estava na cadeia, de acordo com a lenda, a filha do carcereiro ia lá visitar ele. E ela era cega. E aconteceu um milagre. Ele tocou nos olhos dela e ela voltou a enxergar. E aí depois eles acabaram se apaixonando. E aí depois, quando ele morreu, no dia que ele foi morrer, que ele ia ser decapitado, ele deixou uma carta e assinou... com amor, seu Valentim, do seu Valentim, Your Valentine. Então, e aí se espalhou, virou assim, por isso que se chama o dia de São Valentino, né? Valentine's Day. E ele acabou virando um santo depois, e é comemorado no dia 14 de fevereiro, que é quando ele morreu, quando ele foi enforcado. Não lembro se ele foi enforcado ou decapitado. Algumas pessoas falam uma coisa e outra, mas enfim. E aí aqui no Brasil foi... No Brasil, lá no Brasil, né? Não tô no Brasil. Foi em 1949, Dória, o pai do governador de São Paulo, Dória. Então, ele era um publicitário e ele falou assim, poxa, nos Estados Unidos as pessoas vendem muito no Dia dos Namorados, que é dia 12, que é dia 14 de fevereiro. A gente tinha que criar isso aqui no Brasil. E aí ele juntou com outros publicitários de São Paulo, e aí eles criaram o dia, eles decidiram no dia da véspera de Santo Antônio, que é o santo casamenteiro, e aí ficou dia 12 de junho pra você demonstrar o seu amor não só com palavras, mas também com algo mais. Esse era o slogan, mais ou menos. E aí pegou, e assim, tanto nos Estados Unidos quanto no Brasil, eles vendem muito no Dia dos Namorados. Mas aqui nos Estados Unidos não é uma coisa assim mais namorado, namorada, marido e mulher. É assim, você dá chocolate e cartão pra todos os seus amigos, pra todo mundo que você ama. Inclusive, quando eu morava aqui, eu lembro que a minha melhor amiga americana, ela me deu um cartão com um coração escrito eu te amo e um chocolate. Aí eu falei, meu Deus, minha amiga é gay. E agora que eu faço? Eu falei, Alison, também te amo, mas eu não sou gay. Aí ela começou a rir e falou assim, meu, você tá louca? Eu também não sou gay. Eu falei, meu, você me deu esse cartão, como assim? Escrito eu te amo. Aí ela começou a rir e falou, não, bro, aqui a gente manda pra todo mundo que a gente ama. Amigos, pai, mãe. Interessante. E é essa a diferença, galera. Espero que vocês tenham aprendido um pouquinho e que vocês tenham gostado da história. Pra quem quiser, no YouTube tem bastante vídeo, inclusive tem vídeo de animação pra criança, bem bonitinho também, sobre Valentine's Day, sobre a história, ok? Beijo grande pra vocês!